Teste. Som. Teste, teste. Som, teste. Teste, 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 teste. Bacana. Bom, considerando que tem horário e que as palestras vão começar e a gente precisa andar rápido, bom, eu gostaria de pedir que coloquem os celulares no silencioso, conforme a organização pediu. Eu sou Fernando Imbroise, eu sou gerente de desenvolvimento de manutenção de sistemas corporativos da IBC. Tiago, prazer, Tiago Dieb. Sou gerente de desenvolvimento de sistemas web também da IBC. Partilhamos aí de grupos bem disciplinados e, claro, com uma quantidade de sabedoria e expertise acumulada. E é justamente esse o foco do compartilhamento. Tá? A gente vai falar aqui como apresentar os dados mais rápidos sobre a apuração do TSE, porque a IBC é uma empresa de comunicação pública. Então, nós temos... Pode passar, por favor? Nosso desafio, no caso da apuração das eleições, é usar a tecnologia para incluir as pessoas a acesso à informação. E nós temos a tendência de dar essa informação mais rápido, usando algumas técnicas que a gente vai falar mais na frente, e também tecnologia dando esse suporte para que todos possam ter acesso. Então, pode continuar. De uma rede de 8 rádios e televisões, a gente vai discutir toda uma estrutura da IBC para vocês terem ideia do parque dessas informações que são transmitidas as informações. Próximo. Bom, a IBC ela foi criada em 2007, tá? Ela absorveu tanto a Radiobras quanto a TVE, as rádios MEC e todo um conglomerado de comunicação que era estatal, né, e passou a criar uma rede pública, então, que não existia no Brasil. Atualmente é composta por dois canais de TV, tá? Então, TV Brasil e TV Brasil Internacional. Temos abaixo da IBC 8 emissoras de rádio, e aí nós temos aí a famosa Rádio Nacional, Rádio MEC, diversas outras, e 3 veículos web, compostos por Portal IBC, Agência Brasil e Rádio Agência Nacional. Então, são veículos mesmo de divulgação que a IBC tende a, vamos dizer assim, a manter. Tá? É interessante que, nesse caso, houve um acréscimo de suporte tecnológico na fusão da antiga Radiobras com a IBC, na época de 2007, onde favoreceu trazer expertise da área privada. Então, a empresa, por ser uma empresa pública, ela contém muito, muito suporte de expertise, claro, conhecimento da área privada. E nos favorece em diversas tomadas de decisão. Então, só um ponto que mais à frente a gente vai conseguir detalhar para vocês. A missão da IBC é criar e difundir conteúdos que contribuam para a formação crítica das pessoas. A gente está passando por um planejamento estratégico que vai de 2012 a 2022, e nesses 10 anos a gente discutiu com toda a empresa, junto com uma equipe fantástica de empregados, que a nossa referência é tentar ser referência em comunicação pública daqui, a nossa visão até médio prazo, né, 2022 está perto. Muito perto. Assim, fala-se muito sobre a BBC de Londres, e a IBC está caminhando agora para cobrir isso, principalmente com os veículos da web, onde a gente tem um alcance hoje muito maior do que era há 4 anos atrás. Exato. Pode passar. Claro, nós estamos falando aí de empresa pública, de comunicação, mas sempre tem, como necessidade, tecnologia envolvida. Vamos tentar apresentar para vocês hoje o que uma parte da empresa, ou basicamente uma parte da tecnologia da informação, é estruturada na empresa. Tá? Pode passar. Hoje nós temos 2 gerências executivas montadas em diretorias distintas, porém, trabalhando em conjunto. Uma voltada para a exposição, para os veículos web, ou seja, eles vão tratar especificamente
de sites, de portais, de mecanismos de divulgação mais ágeis para os veículos. Aí eu estou falando veículos de comunicação no geral, área privada. E como o outro lado, nós temos ali a TI voltada para o funcionamento interno, mais corporativo. Então, foi feita essa estratégia para que conseguíssemos dar mais evasão às necessidades. E, independente desse tipo de acomodação, vamos colocar assim, das caixinhas, a TI trabalha muito unida. Então, as atividades são feitas em conjunto. E é justamente esse caso de sucesso que a gente quer deixar explícito hoje. Famosa apuração das eleições. Mandei. Bom, agora é polêmico. Como assim entregar mais rápido o TSE que a fonte original da informação? Bom, a primeira situação é saber usar a tecnologia para ganhar informação com isso. E a segunda é usando matemática. Eu não vou dizer que é estatística, porque estatística é bem mais complexo do que o que a gente faz. A ideia é, o TSE entrega arquivos XML com o resultado da apuração conforme ela vai acontecendo. E você tem que verificar esses arquivos, e ele tem um controle sobre a quantidade de acesso do que você faz com relação a baixar os arquivos. Então, o simples uso de requisição head para ver qual é a data de modificação do arquivo já diminui muito essa requisição do arquivo em si, do get do arquivo. Então, se você faz uma requisição head, a gente faz, sei lá, mais de 1 milhão para poder cobrir uma apuração. Então, só que nós não somos só nós, somos todas as empresas de comunicação públicas, as privadas, estatais lá, TV Senado, todo mundo vai lá e busca as informações. Então, o TSE também pede para que eles acabem não cortando, eles pedem para fazer uma requisição a cada 5 segundos. Como a requisição head é livre e eles estão usando o CDN, a gente fica com a liberdade de ficar baixando os arquivos a hora que a gente bem entende. Esse foi um mecanismo adotado para diminuir o fluxo de informação. Então, esse foi um primeiro elemento para que conseguíssemos entregar esse conteúdo mais fácil. O segundo, eu acredito que seja o principal diferencial. O segundo é uma sugestão lá de um assessor nosso do jornalismo, que é o Eurico, que em vez de usar 100% do eleitorado a apurar, como que funciona o cálculo da porcentagem de votos de um candidato? É a quantidade de votos que ele tem, dividido sobre a quantidade do voto dos outros candidatos, mais votos em brancos, nulos e o total do eleitorado a apurar. Se você pegar esse eleitorado a apurar e usar só 90% desse valor, significa que no final das eleições, quando a eleição está ali definindo o que está acontecendo, quem está sendo eleito, você consegue fazer uma aceleração dessa informação também em 10%. Porque quando você já tem 90% ali do eleitorado apurado, você só tem 10% ali para apurar, a tendência é que a quantidade de votos nulos continue o mesmo, não vão haver tanta variação. Se todos os 10% fossem, por exemplo, para votos nulos, seriam 10% de votos nulos. Isso não acontece. Nunca vai acontecer. Da mesma forma como os candidatos. Dificilmente os últimos 10% dos votos a apurar vão exatamente para um candidato só. Isso não vai acontecer. Tá? É possível. Vai acontecer? Não vai acontecer. Então a tendência é que o resultado ali se mantenha. Se você diminui esse espectro, diminui esse volume de informações a ser apurado, então você acaba dando informação antes, porque se você considera, sei lá, 900 pessoas em 1.000, esse resultado vai ser maior. Mas quando a gente fala de Brasil, nós estamos falando na faixa de 120 milhões de eleitores. Então, nós estamos falando aí na faixa de 12 milhões que a gente pode considerar que no final não muda. Não tem uma briga. Por exemplo, mesmo na última eleição, em 2014, usando essa regra, que teve aquela briga muito apurada com a Dilma e o Aécio, no segundo turno, não teve nenhum problema. Deu resultado e isso se manteve. É um risco? É um risco. Mas controlado e funciona muito bem. Conseguimos ter essa definição antes da própria divulgação do TSE. Claro que não publicando, mas nessa eleição de 2014, nós sabíamos muito antes. Justamente por fazer esse cálculo, esse demonstrativo, facilitando assim a publicação da informação. A média é de 15 minutos, tá? Pelo menos no caso das eleições de presidente, 15 minutos antes você já tem a informação. Próximo. Cobertura. Aqui é simplesmente um demonstrativo para que vocês entendam a máquina em si, do que foi feito e como vai ser divulgado e como foi divulgada essa informação na época. Tá? Colhíamos os dados vindos do TSE, por meio justamente de uma consulta de arquivos disponíveis em uma CDN. A partir dali, fizemos cálculos e distribuímos isso para os nossos 4 veículos, ou as 3 plataformas. Tá? Plataforma de TV, que era divulgada diretamente para o GC da TV,
e seguido para as rádios divulgarem o processo e para os dois veículos web. Então observe que estávamos trabalhando simultaneamente em três plataformas, tá? E cada uma, acredito que das três plataformas, duas estavam utilizando o mesmo mecanismo e uma utilizando um outro recurso, mas sempre com base no mesmo cálculo. Então, essa aqui era a arquitetura por cima de toda essa distribuição de informação. Bom, esse é o histórico da apuração das eleições. Ela começa anteriormente, a 2008, sempre era feito juntamente com o quê? Com o TSE, mandavam-se os jornalistas lá para o TSE acompanhar no painel e tudo mais, e iam se dando boletins durante a execução da apuração. Em 2008, uma equipe que estava lá anteriormente criou uma aplicação em PHP e Flash, onde foi já a primeira vez que o TSE disponibilizou os arquivos. E aí era exibido na televisão uma tarja com os valores da apuração. Quem não sabe, o TSE tem uma aplicação chamada Divulga, que tem esse resultado acontecendo em tempo real. Então eles iam acompanhando no Divulga, né, a rádio, televisão, montando as tarjas na televisão, o gerador de caracteres, e aí o Flash fazendo esse acompanhamento, as pessoas podiam contribuir com informações, perguntas, já existia uma interação social nessa época. Em 2010, nós usamos EJB com Swing e MySQL. Mas por que vocês vão usar uma aplicação cliente? Para não ficar dependendo de versão de browser. Na época, ainda era uma coisa mais segura. Era a primeira vez que todos os veículos, tanto rádio, quanto televisão, quanto portal, na época o portal da ABC não existia, né? Só tinha agência. Não, a agência usavam essa ferramenta para poder acompanhar. E era um painel onde tem a distribuição, assim, um painel do presidente. Então você tem todas as UFs mais o Brasil, né, acompanhando ali a porcentagem em tempo real. E é ordenado pela quantidade de votos. E aí foi aí quando surgiu o que a gente chama de cockpit. Essa informação, esse cockpit, ele dá toda a informação em uma tela só. Acho que eu devia ter tirado um print, né? No vacilo meu. E aí a gente refez isso em 2012 já com muitas tecnologias novas. Em 2012 a gente estava com uma equipe pluralista, com várias pessoas vindo, evangelistas até de software livre, pessoas sim, muito capacitadas com o convênio que a gente tinha, então a gente pôde trabalhar na crista da onda. Então usamos Node.js, usamos Scala, usamos Elasticsearch, usamos Redis, usamos Nginx, usamos Vernix, usamos muita coisa. E detalhe, em 2010 a EBC não tinha a relevância tão grande quanto em 2012. Então, a tecnologia em si, em 2010, era para tratar internamente. Então, nós tínhamos um cenário onde os recursos aplicados eram para fornecer as informações para os veículos e, assim, divulgar isso para o cidadão. Agora, em 2012, isso já mudou. Gostaríamos de fazer a publicação direto na web, assim como nos outros veículos. A gente vai explicar 2012 para frente, que é onde talvez a maioria de vocês estejam aqui para isso. 2014, a gente voltou a usar a solução de 2010, mas por uma questão de prazo, assim, chegou muito curto para a equipe, a equipe foi reduzida. Era impossível pegar e fazer toda uma plataforma gigante, uma arquitetura bem grande, para poder fazer essa cobertura em questão de 2-3 semanas, não dá para você montar todo esse ambiente. E tem todo um histórico de aprendizado que tem que ser reaproveitado ali de trás para funcionar. Em 2016 não sabemos o que vamos fazer, mas a gente pretende pelo menos voltar a utilizar essa plataforma, que para a gente foi bem satisfatório. E você ter conexões persistentes, direto, entregando informação lá para quem está interessado, é importante. Principalmente em áreas de pequena circulação, onde estão ali os interiores dos estados, que ali só, às vezes a pessoa só vai ter internet ou rádio para poder pegar essas informações da apuração. Nesse diagrama, vamos colocar nesse histórico, para a gente fica muito evidente que, independente da tecnologia, independente do período, o que vai importar mais é o valor que você vai entregar. Então, o que mais necessita naquele instante para o cliente é o que você tem que se preocupar. A tecnologia que você está utilizando vai ser simplesmente um apêndice disso tudo. Comunicação pública, a tecnologia é secundária, ela não é primária. Ela é secundária por quê? Porque a missão é entregar o valor ali para a população, né? Então, ela fica ali no background, ali, suportando tudo isso. Bom, como que funcionou em 2012? Nós criamos um robô em escala, e esse robô ia no TSE buscar essas informações com requisições RED. Assim que havia uma modificação, ele baixava o arquivo, processava essas informações, calculando as porcentagens, executando todos os cálculos, aquele cálculo dos 90% que a gente viu, e entregava isso para uma base Elasticsearch, hoje Elastic,
Por quê? Porque a gente precisava de um método REST para ser usado por várias outras aplicações. Então a gente tinha ali um método REST para colocar informação e para buscar informação. O Elastic faz isso com uma facilidade absurda e a gente também tinha pesquisa textual em cima disso. Bom, assim que ele salvava no Elastic essas informações processadas, o próprio robô em escala ia no Node, o Node estava esperando ali uma requisição falando, olha, eu tenho atualização, é do Brasil? É de um estado? É de um município? Ele informava para o Node ia lá, pegava essa informação no Elastic e empurrava utilizando o WebSocket, né, usando o Socket.io, aí passando ali para uma distribuição. O Redis estava fazendo um balanceamento, entregando esses WebSockets para os servidores, eram 7 servidores, e aí as pessoas estavam utilizando uma aplicação HTML pura, não tinha aplicação de página de servidor, só o Node.js ali fazendo nada mais do que um roteador. É o cara que vai no Elastic, pega informação e empurra via Socket.io. E aí, uma aplicação cliente usando Express, conversando ali com o Socket.io direto com o Node. Então, com essa plataforma, aquele cockpit que tem os painéis, tem que lembrar que em 2002 eram eleições municipais. Então, nós estamos falando aí de vereadores e prefeitos, de 5.570 municípios do Brasil. Isso é muita informação. Então, esses pacotes eram distribuídos dessa forma, para a TV e para o rádio, naquele cockpit onde ele podia clicar nas UFs e sair pegando cidades. Aí tinha as capitais, no caso, e você podia escolher a cidade que queria informações. Ah, o pessoal ligava na rádio perguntando como que está a apuração em Ananindeua. E eles entravam lá no Pará, em Ananindeua, e falavam, está assim, está assado, davam um resultado. Era rápido. Em tempo real, assim, muito rápido. E a web, para exibir informações lá, os portais... eles acessavam direto, utilizando também Socket.io, usando o WebSocket, empurrando informações para a web, falando, ó, chegou informação nova, chegou informação nova. E aí, ok, próximo. O que, que aconteceu? O que, que vocês acham? Com toda essa bala de prata... Bonito, né? Você olha assim e fala, cara, fantástico isso aí. Vocês estão na crista da onda, estão fazendo uma coisa maravilhosa. Estão usando o NoSQL, estão usando o WebSocket, estão usando o Node. Tudo que Redis, o pessoal da tecnologia Redis... Tudo que o pessoal gosta. Próximo. Deu problema. Deu muito problema. Por quê? Próximo. Primeira coisa, começamos com um servidor só. A gente fez os testes internos, fizemos testes de carga. Isso foi feito com uma equipe Scrum, foi feito com um suite de testes. Foi tudo lindo, maravilhoso. Tudo estava verde. Tudo funcionando, inclusive os testes de carga. Usando JMeter e usando... Selenium. Só que na hora de usar, tem um pequeno detalhe. Dois detalhes. A primeira, a gente não testou de fora. A gente não olhou. Existe um servidor ali que é aquela parte ali de baixo. O cabeçalho né? Estático da página. Estava em um servidor muito pequeno, assim. Tinha 2 cores para aguentar uma pancada absurda. Então ele só entregava informação estática, mas não aguentava. Primeiro ponto. E o segundo é, quanto vocês acham de informação que dá? Quando a gente fala que tem uma eleição de prefeitos e vereadores com 5.570 municípios, a eleição de vereadores em média, em grandes estados, você tem ali 200, 300 candidatos. Então a informação, quando você entrega informação do Brasil inteiro, é uma informação absurdamente grande. Nós estamos falando aí de milhares e milhares de candidatos com seus votos, mais as informações fixas desses candidatos, que são nome, partido, né, as urnas, as sessões. Cara, para cada... vez que a gente entrava em contato com o usuário, eram 800 KB. Não estou falando de kbits, não. KB, tá B maiúsculo. Em tudo isso, vocês estão vendo B maiúsculo. Então é 60 mega, 100 mega, 800 KB para cada pessoa que estivesse conectada no site. Só que a gente tinha um link de 60 e outro de 100. Nós estávamos usando o link de 60 e o de 100, e o de 60 ficou disponível por quê? Porque a empresa tem que funcionar, as pessoas têm que usar a internet ali durante a apuração. Essa troca. Iniciamos com 60... E chegou num limite onde não conseguimos entregar mais nada. E aí houve a troca e mudamos para a saída de 100. Mas mesmo assim, não foi o que estávamos esperando. E aí a gente teve 1.500 usuários no máximo. Porque chegou uma hora que chegou no 100 mega ali, estava enfileirando todo mundo, porque eu precisava de 1.2 gigabytes, não de gigabits, de banda, e eu tinha 100 megabytes. Como que eu vou entregar para isso todo mundo? Não tem como entregar. E era uma coisa simples. Ou seja, na TI, o teu sucesso... é o teu fracasso. Aí você fala, pô, mas se você dimensionar, não é. Peraí, não funciona assim. Mesmo que você dimensione, se você sempre vai dimensionar, se aquele teu sucesso, é aquele teu sucesso esperado. Mas o nosso sucesso não era esse. A gente fez um cálculo ali de 800, 900 conexões por minuto, no máximo.
nós tivemos 1.500, é o que a gente conseguiu atender, tá? Era muito mais de requisição, porque quem tentava acessar não conseguia. Então o limite de quem conseguiu ser atendido foi 1.500. Não é que não foi só 1.500, foi muito mais. Só que a maioria das pessoas tomou uma porrada na cara. Então a gente aprendeu o quê? Doeu horrores, né? E não tinha nada, não tinha nenhuma camada de cache. Arquitetura linda, tudo verde. Mas na prática, faltou um pouco de sagacidade e de sair, de olhar para a coisa bonita da arquitetura e pensar também ali, talvez mais um pouco como infraestrutura e como sustentar, lembrando para quando o seu sucesso ser, não ser tanto o seu fracasso. Porque é o ideal, se você crescer de hoje para amanhã numa startup, 2.000 pessoas num dia, você tem 1 milhão, você vai cair, você vai ter problema, isso é normal. Só que a gente não podia ser dessa forma, porque 1.500 pessoas, toda aquela propaganda de mandar para várias pessoas, que tem que ter acesso à informação, 1.500 pessoas acessando é muito pouco. Não dava para aceitar essa situação. O problema aí, volta rapidinho. Observe que iniciamos, como o Fernando falou, iniciamos a estrutura, o processo de divulgação com um servidor. E mesmo assim conseguimos, no meio da apuração, otimizar. E aumentamos a arquitetura. Subimos para 7 servidores e migramos de link e tentando entregar. Então, chegou um momento onde a arquitetura proposta foi bem elaborada. Entretanto, não estava efetivamente entregando valor para o usuário, para o cidadão. E aí que entra aquela incógnita. Erramos. Onde erramos? E aí é o que a gente vai tentar mostrar para vocês. Um dos pontos que é bem interessante comentar é que a questão do cabeçalho. Nos sites, nos portais, tínhamos um cabeçalho que era padrão, que eram utilizados, e uma máquina oferecia esse arquivo. Então, um arquivo mínimo, um HTML simplesmente com 3, 4 ícones. E foi esse cara que, acredito que, possibilitou a facilidade de a gente cair mais rápido. Ou seja, esse cara foi o calcanhar de Aquiles, além de, claro, de toda a estrutura ali que não foi, estudada completamente para expor essas informações. No exato momento, as máquinas estavam recebendo as conexões, mas essa máquina mal dimensionada caía. Subia, caía e não estávamos identificando por quê. E aí, depois de identificar, nós conseguimos ali aplicar uma outra camada de cache, mas não adiantou muito, que aí já entrou no segundo nível de risco, que foi justamente a entrega dos conteúdos. Bateu o link, a gente não conseguia entregar mais nada. Lembrando que a gente está falando de 2012. Para quem não sabe, essa Dell R900 nada mais é do que um servidor com 32 GB de RAM, 16 núcleos, ou, desculpa, 24 núcleos. 24 núcleos e tinha 250 de HD, mais ou menos, né, em rede 5. No total, né, dava, salvo engano, era 750 GB e ficava com 350, algo assim. É muita potência, é muita informação para 7 servidores entregar só para 1.500 pessoas. Claro que ali tinha um servidor separado para rádio, para TV, mas não adianta só rádio e TV funcionar se a gente tinha acabado de inaugurar o portal da EBC e as pessoas tinham expectativa de conhecer essa informação por ali. Esse é o gráfico, tá, de audiência no dia. Então, estamos batendo aí, eu sou meio cego, 12.900 sessões no dia da apuração. Observe que o pico é evidente da audiência da plataforma como completa. Entretanto, nem todos ali conseguiram pegar a informação. Mas esse foi o cenário do primeiro turno de 2012, mesmo com todos os problemas. E observem que houve um pico aí enorme em relação ao próprio mês e ao próprio ano. Foi considerado assim, poxa, foi um sucesso. Não conseguimos fazer tudo que estávamos pretendendo, mas houve ali um serviço ao cidadão feito. Lições aprendidas. Primeira lição aprendida é que nossa equipe de infra ela é foda. Porque, cara, infra, assim como software, não é pastelaria nem é mercado onde você vai lá e puxa uma caixinha e está disponível. Então, quando você parte de um servidor e, de repente, você fala para a infra, me dá mais um. Vou montar aqui, né, um balanceamento usando Redis para os sockets fazerem com socket.io para poder fazer entrega para o pessoal. Isso não é bem assim, isso não funciona rápido. E daquele dia funcionou. Eles tinham as máquinas lá, fisicamente, preparadas para outra coisa. Mentira, tinham duas, eles tiveram que buscar lá na 702 Norte. Quem não conhece Brasília, ou seja, eles foram de um bairro, foram em outro bairro buscar essas máquinas. E foram assim, com essa vontade de fazer a coisa funcionar. Então não adianta, você fazer escala horizontal nem sempre vai resolver seu problema, isso vale inclusive para a cloud. O ideal primeiro é
é o custo inteligente, é você primeiro otimizar a tua aplicação para fazer, tentar usar o máximo de recursos possível para depois tu escalar. Esse foi uma questão aprendida que a gente falava, cara, não faz sentido usar tanto recurso para 1.500 pessoas. Por que, que a gente sangrou tudo? A gente viu a questão desse site que tinha os cabeçalhos da página, vimos a questão da banda, a gente falou, cara, a banda vai ter o mesmo problema. Se eu tiver que entregar tanta informação, claro que no segundo turno é muito menos município, é muito menos candidato, é muito menos informação. Mas a gente não podia errar, porque quando você erra uma vez, é assim, ok, aceitável. Na segunda vez você fala, peraí, você não está aprendendo nada, você não vai levar... Não podemos errar nos mesmos pontos. Não vamos errar na mesma situação, né? Não pode ser o mesmo erro. Uma das lições aprendidas também foi questão de camada de cache. Pelo amor de Deus, quem entende é quase essencial. Entretanto, por estarmos trabalhando ali com real time, com tecnologia de socket, entendemos que, bacana, camada de cache pode ficar no momento, mas a entrega da informação mais rápido e ágil seria o ponto focal. E que não, acaba que foi um dos itens que nos derrubou. Essa é a segunda solução e, claro, a proposta para o segundo turno. Observem algumas diferenças. Um dos principais itens, modificamos o consumo das plataformas, TV e rádio continuaram consumindo lá no nosso painel e agora o web não consome diretamente na nossa infraestrutura, estava consumindo no nosso CDN. Na época, o fluxo era o que o Fernandão comunicou. Tínhamos o robô em escala, ele fazia os cálculos, a partir dali ele notificava o Node e ao mesmo tempo inseria os dados no Elasticsearch. A partir daí, o Node informava o WebSocket, notificando assim a camada do Express e do Nginx, que estava lá na telinha do pessoal da TV, do pessoal de rádios. Ao mesmo tempo que o Node comunicava o WebSocket, ele estava fazendo a inserção dos dados na nuvem. Então, ele já fazia a atualização dos dados na nuvem, por consequência, a web não recebia nenhuma notificação. Então, a solução naquela época foi adotar o pooling. Então, opa, saímos de um WebSocket e voltamos, não digo uma regressão, mas utilizamos um outro recurso que foi o pooling. Então, faríamos lá de 5 segundos? 5 em 5 segundos o consumo na CDN na época. E, poxa, entendemos, diminuindo a arquitetura, diminuindo a solução em si, conseguimos entregar um pouco, conseguimos entregar mais a solução para o cidadão. Como que isso funciona? A gente só pegava o XML, que é esse do TSE que a gente já falou anteriormente, processava, transformava ele num JSON. Esse JSON era persistido lá no Elastic. Esse JSON, a gente transformava ele num PJSON para jogar ali na CDN, numa storage fora. Com isso, as aplicações podem fazer pooling quantas vezes ela quiser. Elas estão consumindo recursos de storage de uma CDN, que é um recurso bem mais barato. E aí, independente do teu sucesso, se aquilo escalasse, muita gente for usar, primeiro tua aplicação está fora, porque se ela já é uma aplicação cliente com Express, tu não tem camada de servidor aí. Né? No nosso caso, esse Express foi tirado, foi simplesmente uma aplicação JavaScript consumindo via poly as informações direto na CDN. E isso foi a salvação do segundo turno, que não teve absolutamente nenhum problema. Ou seja, a lição foi aprendida, a gente modificou a infraestrutura utilizando um recurso que a gente já tinha, que era a CDN, para poder fazer isso. Exato. Como assim, né? A gente passa agora a ter uma camada de cache para a questão dos aplicativos das informações estáticas, inclusive o JavaScript, as páginas. E aí a única coisa que era móvel seria essa atualização que o Node estava fazendo, empurrando os arquivos JSON ali para a nuvem. E aí? Eu já antecipei, né? Falei antes. Foi sucesso, bem, né? Vou passar. Aí, próximo. Bom, nessa segunda opção, vocês viram que não teve tanta alteração da arquitetura. A gente simplesmente eliminou aquela camada de tentar empurrar tudo para a web, saindo imediatamente lá dos servidores da EBC. Então, um servidor daqueles 7, mais do que suficiente para processar as informações, rodando nele o próprio robô, rodando o Elastic, rodando as informações todas nele, para... usando o mesmo link de 60 e outro de 100, só que agora a gente teve um pico de 7 mil sessões. Nós estamos falando no segundo turno, onde eu tenho muito menos candidatos, onde eu tenho muito menos interesse, global não, mas em termos do país, sobre a apuração. Então é menos acesso, é menos gente. Ou seja, se nesse segundo momento eu consegui 7 mil, quantos eu perdi lá no início? Então essa arquitetura ela é mais madura para entregar a informação. Por favor, gravem os números, tá? Em 2012, no primeiro turno, mesmo com vamos colocar, com não total sucesso, entregamos 12 mil sessões.
no segundo turno, já depois das quedas, depois o usuário, opa, se caiu no primeiro, ele não vai voltar no segundo, já foram mais, vamos considerar 7 mil sessões, é o próximo slide. Mas aqui foi uma outra abordagem. Nós preferimos entregar com consistência do que a velocidade. Então, aqui, mais CDN, mais cache. Vamos preservar isso. Eu não quero que meu site caia nos 45 do segundo tempo. E claro, diminuímos a quantidade de informação divulgada. Os 800 KB que estavam sendo trafegados, ela contemplava todos os vereadores, os prefeitos e os municípios. Ou seja, eu entregava para o usuário a requisição total. Cara, tu quer saber de quê? É isso? Então, toma. Ah, não, mas é aquela cidade. Está aí, ó, não se preocupa. Então, isso já ia... Aqui não. Já era um escopo reduzido, era um segundo turno dos prefeitos, então os municípios também diminuíram. E, claro, escolhemos uma outra abordagem. Vamos entregar por demanda. Separamos os arquivos e colocamos na CDN. Então, a partir dessas lições aprendidas do primeiro turno, essa solução aqui foi a que, vamos dizer, brilhou os olhos. Iniciamos a apuração e saímos da apuração sem nenhum problema, sem nada, na hora exata como programado, sem nenhum perrengue, nada, nada, nada. Nenhum problema ficou evidenciado nesse segundo turno. E claro, só relembrando, gravem os números, 12 mil e 7 mil sessões. Lembrando que o impacto imediato desse caso foi a questão de abrir mão do perfeccionismo da velocidade daquele segundo, de querer entregar a informação saindo direto para a EBC, tendo calma, jogando isso para a nuvem, porque se você já processa lá com aquela regra dos 90% apurado e olhando o tempo todo a requisição RED lá no TSE, só com isso você já está bem mais adiantado que a maioria das implementações. Então, assim, se você acompanhar em todos os veículos, todos os portais, televisão, pode botar tudo lá, igual a gente faz. Já dava informação antes. Então, assim, não pode ser tão apegado a ponto de falar, cara, 5 segundos a 30 segundos era um impacto irrisório, sendo que você dava informação 10 minutos antes. Então, assim, você tinha espaço ali para abrir mão disso para conseguir entregar com mais qualidade, sem sofrer tanto por causa de pegar em detalhes que não são tão, nesse caso. É mais importante entregar a informação com ela exata e assertiva do que não entregar. Exato. Como adiantamos, quantas sessões deram? Agora foram 57.572. Isso, 57 mil. A do outro era quanto? 12 mil. 12 mil. Não, tem um dado errado aí. Vamos ver se eu leio de novo. Volta lá o slide, cara, do primeiro. É isso mesmo. Foram 12 mil sessões. Exatamente. E aí já na segunda houve um aumento, um crescimento desse. Os 7 mil que eu comentei com vocês não eram sessões, eram de usuários simultâneos na época. Então, mesmo ali no segundo turno, com a audiência mais baixa do que no primeiro, nós tivemos esse sucesso. E aí, claro, o aumento expressivo aí das sessões. E já é no último final de semana de outubro. No primeiro turno foram 12 mil sessões, no segundo turno foram 57 mil. O primeiro turno tem muito mais acesso. Está claro que falhou, está claro que não foi entregue, está claro que o site sequer conseguia carregar o link do JavaScript do Google Analytics para computar a informação do pessoal. Por quê? Porque ele nem entregava lá o HTML que tem o include lá daquele JavaScript. Ou seja, nem entregava essa informação. Então, assim, 12 mil para 57 mil, com 7.500, a gente está falando de uma grandeza de quatro vezes maior. Exatamente. Então, a gente pode partir do princípio que, no mínimo, quatro vezes maior, se considerar a mesma quantidade, o que não é verdade, foi o que aconteceu no primeiro turno. Só que a gente tem que lembrar que foi o Brasil inteiro. Então, a gente perdeu bastante. E esse segundo turno foi sentado, só assistindo, vendo a apuração acontecer. É interessante falar. Em 2012, passamos por todos esses problemas. Em 2014, e aí? O que a gente vai fazer? Era um outro cenário. Eram equipes menores. Acho que ela pode passar. Tínhamos exatamente este problema, tá? A decisão da cobertura foi tomada tardiamente, com um escopo um pouco mais tarde. Então, estávamos com uma surpresa no momento, vamos fazer a cobertura. Tudo bem. A equipe, acredito que era muito reduzida. Duas pessoas. Exatamente. A partir de lá, vamos fazer a mesma tecnologia, vamos utilizar a mesma arquitetura em 2012. Opa, a capacidade de recursos em questão de infraestrutura era menor, questão de pessoas era menor. Qual é a decisão tomada? Vamos recuar um pouco. Vamos preservar novamente a entrega para o cidadão. Não vamos nos apegar a tecnologia nenhuma. E foi exatamente essa decisão que acreditamos ser bem sucedida. Tá? Não sei se vocês estão conseguindo entender ali o gráfico.
O gráfico está batendo ali, se eu não me engano, quanto? 2.579.072 sessões no dia. Sessões. Conta então, 57 mil lá de 2012. 2.578.072 sessões. Com, a gente falou da outra vez, 7 mil usuários. Nós estamos falando de 78 mil usuários simultâneos. A grandeza explica. Isso aqui é o primeiro turno das eleições presidenciais do ano passado. E é isso que a gente precisava fazer e foi isso que a gente fez. Então a gente, às vezes, reduziu o escopo, abriu mão de estar na crista da onda, mas mesmo assim entregar informação, no caso da comunicação pública, por isso que eu falo, a tecnologia para a gente é importante, mas ela é secundária. Primeiro eu tenho que entregar informação. Como eu vou fazer é a segunda pergunta. E aí você vai olhar a tua equipe, se eu tenho condições de entregar, escopo, e aí vai. Aí você vai limitando dentro do seu espaço que você tem para trabalhar. Foi um dos melhores números da IBC em toda a sua história. Desde 2007 não conseguimos esse número de usuários simultâneos nem de acessos diários. Então foi um recorde extremamente positivo para todos, tanto da equipe de conteúdo quanto da equipe de TI. Observe que, como o Fernando comentou, reduzimos o escopo, entregamos mais valor ao cidadão e esse retorno foi evidente. Então não é a tecnologia que é todo o processo. Vamos entender melhor a necessidade e, a partir daí, estudar a melhor solução. Esse foi o fato e, claro, a lição aprendida desde o primeiro turno de 2012 e do segundo turno de 2012. Bom, conclusão. Então, a gente está falando agora de quê? De cache, mais cache, mais cache, e cache, e cache, e cache. Primeira coisa, se você tem público grande, a primeira informação que você tem que ter na cabeça é que você já vai começar montando toda a arquitetura pensando em cache. Porque você não sabe quando é o teu sucesso. Nós estamos falando ali de 2 milhões de visitas num dia. Isso é muito. E é assim, sustentando com uma arquitetura mínima, com o mínimo possível, usando outras tecnologias como o Vernix. A gente não focou tanto em 2014 porque a gente teve essa regressão, mas a gente pretende talvez misturar essas duas soluções aí para o ano que vem. Em 2014, não sei se vocês recordam naquele slide de histórico, utilizamos novamente o Java E, passamos ali a utilizar um Postgres, e o foco principal em 2014 não foi a web. Foi entregar o conteúdo mais rápido para os veículos da TV e da rádio para que fizesse essa divulgação. E o mais impressionante, mesmo com isso, nós conseguimos entregar o resultado em si com mais agilidade. Então, o foco principal não foi, mas pela estabilidade da ferramenta, pela estabilidade do processo, nós conseguimos divulgar isso com muito mais fervor, vamos dizer dessa forma. E a equipe de conteúdo do portal da EBC usou o mesmo painel da rádio e da televisão para retirar e compor as matérias para irem para o portal. Bom, a questão do KISS fica clara. KISS é o Keep It Simple, Stupid, né, manter as coisas simples. Por quê? Porque a gente viu ali, olha, não tenho braço para conseguir executar a mesma arquitetura de 2012 em 2014. De imediato a gente já saiu cortando, não teve muito apego. Se eu sou aquele cara que tem um apego ao meu código, apego à minha arquitetura, se eu pego tudo aquilo que é bonito, ok, mas às vezes o bonito não vai funcionar porque eu não tenho tempo. Era assim, muito em cima da hora, tinha duas pessoas, o domínio da equipe era Java, então vamos pegar uma arquitetura que a gente consiga suportar. Funcionou bem, então a gente sabe que mesmo ali no segundo turno, quando a gente também parou para usar um pouco o KISS, funcionou muito bem no segundo turno de 2012. Em 2014 a gente usou isso desde o início, foi super funcional. Foram 5 pessoas, né? 5 pessoas envolvidas? 5 pessoas no total. Exatamente. Das duas equipes, hein? Lembrando que a gente está com duas equipes aí, falando de equipe web e equipe do corporativo. 5 pessoas para fazer essa divulgação, enquanto em 2012, a primeiro turno, tinha o quê? Mais de 20 pessoas. A equipe bem grande. Mais de 20 pessoas. A minha equipe tinha 8? Exatamente, ali com uns 12 no mínimo. Então, as potências e a força em si utilizada nos cenários, é claro, fica evidente que a escolha do escopo é sempre necessária. A abordagem, e hoje, se conseguirmos definir qual é o mínimo entregável, vá por esse lado. É preferencialmente que você escolha a necessidade, escolham que é isso que eu prefiro prisar. Ou o escopo ou a tecnologia. Prefiro que seja entregue por esse lado. É isso aí, dúvidas? Acabamos um pouquinho mais cedo, justamente prevendo a quantidade de dúvidas, e não sei se vocês vão fazer com o juiz disso, mas estamos abertos aí para qualquer pergunta, crítica, esclarecimento e vai. Só um microfone, só um minuto.
na apuração de 2012, que vocês tinham aquela parafernália toda com muita gente, vocês disseram que não usaram cache, mas usaram varnish. Teve uma regra também utilizada como balanceamento. Sim. Né? Então, ali, dependendo do critério, o varnish foi utilizado na camada do portal e não na camada da solução de entrega de conteúdo. Era baseado em WebSockets, né? Exatamente. Entendi. Então, tivemos a dificuldade hoje, poxa, vamos lá, como é que eu vou fazer a entrega de cache com WebSocket? Sim. E aí, o Rediz, nesse caso, fez pra gente a questão da transferência de balanceamento. Então, você tinha 7 servidores, e a partir dos 7 servidores, ele conseguia fazer essa... Opa, chegou pela requisição 1, entrega para o servidor 1. Opa, agora é 2. Ele conseguia fazer esse vínculo. Entendi. Bom, a gente tem uma pergunta também lá pelo aplicativo, que é ali, qual a dificuldade em usar tantas tecnologias diferentes, do Fernando Wick. Inclusive é um conhecido meu, grande amigo. Bom, eu acho que assim, as pessoas têm muito medo de inovar, vocês viram que aquela solução ela é inovadora, a gente arriscou. Eu acho que assim, um dos pilares, tanto do ágil, ou quanto da nossa metodologia lá, do nosso framework, que é o Scrum, é coragem. Então assim, é um pilar ágil, você tem que ter coragem. Não é porque é uma salada de frutas, que salada de frutas não é gostosa. Pode ser uma salada de frutas azeda, como pode ser uma delícia. Nesse caso, ela foi muito azeda no primeiro turno e deliciosa no segundo turno. Então, assim, você usar N tecnologias não é problema algum. Nós estamos falando ali de várias tecnologias que funcionam integradas. Quando a gente fala de Node.js com Socket.io, um foi feito para o outro. Quer dizer, o Socket.io foi feito para o Node. O Express é um framework para usar com Socket.io e também com o Node. Então, assim, são ferramentas que precisam estar ali juntas, elas fazem parte do escopo. Quando a gente bota o Redis também tem esse módulo dentro do Socket.io para você fazer distribuições de WebSocket. Então, assim, uma coisa puxava a outra. Quando você tem soluções que você consegue mapear onde estão os teus gaps e os teus problemas, ou como o pessoal gosta de falar, mitigar os seus problemas, você vai fazer uma solução que você não precisa ter apego, usar só uma coisa, ficar fechado numa situação só. Nesse caso, o Varnish, eu lembro que a gente também usou lá para o public, para o servidor, aquele servidor que estava caindo, que estava entregando o cabeçalho, a gente botou ali uma camada de Varnish também na hora, correndo, subindo, para segurar essa aplicação, mas não resolveu, porque Varnish, você precisa até deixar ele redondo, você precisa ter um trabalho ali customizado em cima da quantidade de acessos e em cima do seu servidor, senão você também derruba o seu servidor e não resolve. Como tudo que você for fazer precisa ser planejado, não foi muito planejado, não deu muito certo. Então, usar tecnologia não é problema, e inclusive tecnologia nova. Muitas dessas tecnologias, a gente, mesmo como gestores lá na época, eu estava como coordenador, o Jeb como líder de equipe, nós sentamos e colocamos a mão na massa. O problema não é aprender algo novo. Aprender algo novo é a parte gostosa, é a parte que todo mundo da equipe tem prazer. Por que esse projeto surgiu? Porque a equipe definiu a infraestrutura, não fomos nós. A equipe de desenvolvimento, o seu DevEl team lá, o time de desenvolvimento, sentou e falou, o que vamos usar? Cada um foi dando sugestões, foi aberta a votação e surgiu aquilo. Só que é a mesma coisa, como não tínhamos nenhum DevOps, nem ninguém ali de infraestrutura, talvez para trazer essa maturidade de cache, ou de tentar, galera, vamos acordar para essa questão do acesso externo, porque a gente fez tudo que manda o manual. Colocou JMeter, colocou suite de testes para Socket.io e para o Node, estava tudo passando, a gente fez teste de carga, deu 1000 usuários, só que dentro da sua rede, dentro da sua LAN, não está fora. Ok, vai funcionar. Quando você vai para uma camada externa, dependendo de balanceamento, dependendo de proxy, dependendo de uma pancada de soluções, a figura é bem diferente. Nessa hora, a gente viu essa dificuldade, mas no segundo momento, mesmo com N tecnologias diferentes, mais a CDN, funcionou. Então, não é a sua salada de fruta, é como você prepara ela. Se ela for gostosa, pode ser 40 soluções, mas funciona. Vocês mencionaram aí na variação das dificuldades encontradas. Primeiro tinha a questão do cabeçalho, foi resolvido. Depois de 2012, 2014, vocês conseguiram crescer bastante os acessos simultâneos e acessos totais, ali tal, pico de acessos. Só que tem um detalhezinho que vai voltar agora em 2016, que é o volume de informações, porque tem uma multidão muito maior de candidatos, né? Então, como é que vocês estão analisando essa situação aí, que aí seria o terceiro ponto aí a ser analisado, ainda a ser atacado? Vamos compartilhar a resposta. Ainda não sabemos, sendo muito honesto. Então, pelo menos defendendo ali a parte de web que me permite responder,
A solução ainda ser aplicada, não tenho ainda em mente. Se a gente vai continuar colocando um formuláriozinho que o cara consulte um autocomplete pelo município e ele selecionando qual vai ser o prefeito. Então, essa tecnologia, basicamente a amostragem desse recurso, a gente ainda não tem deslumbrado. Entretanto, vai ter que ser por aí. Então, vai ter que ter um estudo muito mais aprofundado de que forma entregar isso de cada vez mais rápido, sem aqueles 800 KB indo de uma vez só. Compactar, exatamente. A gente não tem nenhum apego com relação ao que a gente vai usar, a forma como a gente trabalha. A gente é uma empresa pública, nosso salário também... Nós pagamos o nosso próprio salário, vocês pagam o nosso próprio salário. Nós estamos ali para dar informação, então a gente não tem muito apego. A gente tem ideias do que a gente vai fazer. Por exemplo, usar geolocalização para, de repente, já montar os painéis daquela região para ele é uma situação? É uma situação, é muito interessante. Ele já entra no site, já está ali com o município dele e os arredores com essas informações. De repente, o que a gente precisa é primeiro segmentar as informações, tratar elas de forma diferenciada, não num pacote só, não num único JSON, separar ali, fazer uns índices por estado ou talvez por município, para quando entregar essas informações que estão persistidas no ciclo da vida, a gente conseguir pegar só aquela informação que foi essencial para eles. E a ideia também, e essa é a grande dificuldade, é como que eu vou conciliar a minha informação de CIO, minha informação de quem está mais acessando a informação. Por exemplo, se a maioria é do Sudeste, eu posso botar um destaque ali automático para, sei lá, São Paulo ou para Rio de Janeiro, mas só que nós somos comunicação pública, eu não posso esquecer o pessoal que está ali, sei lá, em Tabatinga, no Amazônia, lá na Tríplice Fronteira. Essas pessoas existem, elas acessam, às vezes, no celular, e hoje a maioria dos nossos acessos é mobile. Então, assim, essas pessoas precisam ter acesso. A gente não vai focar exclusivamente nas grandes cidades. As grandes cidades, elas podem ter até alguma heurística, algum algoritmo para isso, mas a ideia é tentar entregar melhor. Né? Você tem a obrigação, no mínimo, de entregar a mesma coisa, mas a gente pretende entregar melhor e colocar dentro de um plano de trabalho para não chegar em cima da hora e tentar fazer as coisas correndo. Esse é o principal. Eu acredito que o planejamento em si, na administração pública, é o que acaba nos influenciando muitas vezes. Então, esse é o fator que vai ser priorizado no momento. Vocês falaram sobre 90% de apuração. Eu quero só perguntar uma coisa em comparação. Por exemplo, não sei se vocês já viram como é que é feita a apuração nos Estados Unidos, que é provavelmente onde eles mais têm dados. E normalmente com 70%, com 65%, usando análise estatística em pesquisa, boca de urna, análise demográfica, etc., eles conseguem te fazer uma previsão com 95%, com 98%, muito antes do resultado, muito antes do resultado de todo mundo. É só tu ver a apuração, por exemplo, da eleição americana na CNN, eles têm um resultado com 65%, às vezes, numa eleição estadual. A minha pergunta é, tem alguma ideia da Empresa Brasileira de Comunicação de fazer isso? Porque a mídia brasileira não faz. A mídia brasileira não vai atrás. Talvez a gente nem tenha dados para fazer isso, talvez as nossas pesquisas não sejam tão bem dispersas, mas a minha pergunta é nesse sentido. Bom, essa eu vou ajudar a responder, porque eu tive um bate-papo há duas semanas com aquele assessor que eu falei, o Eurico, responsável pela área de jornalismo. Existe sim um interesse, primeiro, tem uma informação que é vital, usando aí estatística, não matemática, que é, quando sua apuração começa, conforme ela vai acontecendo, você consegue fazer o desvio padrão em relação aos votos. E esse desvio padrão, ele vai se consolidando ao longo da apuração. Primeira coisa, em vez de usar só 10% de eleitorado apurado, 90% na verdade, pode-se começar a usar o desvio padrão desde o início. E já dando projeções, é a primeira opção. A gente já pode dar projeções utilizando conforme a eleição começa. Com relação às estatísticas, a pesquisa eleitoral, tem duas situações. O que ele disse, que ele já queria implementar isso em 2012, na época, era pegar algumas das empresas que fossem, que tivessem esse convênio, porque até para usar o dado tu precisa ali de uma autorização, ele é pública, mas para usar você tem que citar fonte, aí tem toda uma parte de direito autoral que a gente tem que discutir em relação a isso. Mas eu acho que concordo com você. Eu acho que em termos de maturidade, de projeção da eleição, lá é tudo papel, mas ok, parte é eletrônica, parte não é, e eles têm essa informação. Então, assim, talvez como uma comunicação pública efetiva, a tua sugestão para mim é fantástica. Eu vou particularmente sentar com o Eurico lá e com a equipe de jornalismo, junto com o nosso portal do EBC, para levar isso, porque eu acho que, transformando isso num projeto que não seja feito assim um mês de antecedência, mas dentro de um plano de trabalho com 3-4 meses, com planejamento, que eu acho que pode sim não só usar essas informações das estatísticas e, de repente, começar a fazer assim, olha,
Dentro das últimas pesquisas, até antes mesmo ali dos dois dias que nem que para com a boca de urna, mas pelo menos até sexta-feira, começar dessa, olha, a projeção hoje é essa. E aí essa projeção de resultado sendo atualizada durante a apuração. Porque aí tu tem a projeção e tu tem a apuração, coisas diferentes. Mas que podem dar lado a lado e vão dar enormes matérias ali para o pessoal que principalmente cobre ao vivo, que eles precisam cobrir buracos. Vocês já viram como é a cobertura ao vivo? De rádio? De televisão? É uma coisa assim, é uma tensão absurda. Está o apresentador ali, ele não conhece as informações, ele está recebendo em tempo real, ele não tem como memorizar todos os candidatos, 5.570 estados. Então, às vezes, ele precisa de uma informação ali que, entre uma transição e outra, ele precisa trazer informação para essas pessoas. As pessoas não querem saber só o número. Ela quer saber, por exemplo, se aquele candidato apoia a atual presidência ou não, se ele é de oposição, se aquele estado vai dar algum tipo de mudança, se tem alguma uma característica aqui do Rio Grande do Sul. Aqui tem alternância de poder. É comum, tem uma eleição, ganha a esquerda, outra a direita. Essas informações precisam compor, precisam trazer essa informação para quem é público. Lá, até para que outros estados comecem a ter também uma consciência em relação, que é o nosso dever, é trazer informação que elas tenham consciência também na hora de votar. Então, assim, tem todo um trabalho, eu acho que isso é válido, e a gente vai correr atrás, o Diego vai complementar aqui. Um detalhe, aí sabemos que nos Estados Unidos a apuração em si não ocorre em 3 horas. E aí é um outro complicador que a gente hoje passa. Na última eleição, o TSE conseguiu disponibilizar para a gente os dados e acabou o fechamento das urnas 5 horas, 7 horas já estava tudo pronto. E aí só estava segurando o resultado por conta do Acre. Então eles já estavam com tudo computado, então acreditamos que na base do TSE eles já sabiam qual era o resultado. Então para que conseguimos, eles começaram a liberar isso depois. Então quando chegou com quase 70%, não foi? 70% já computado. Então, para a gente é meio que, naquele instante, complicado fazer esse tipo de pesquisa. Mas é claro que, a partir daí, é começar a consultar estatística, consultar boca de urna, se for o caso, e mecanismos para que ofereça a informação cada vez mais rápido e com certividade, né? Obrigado. Tem mais? Ninguém aqui? Mais um? Quer ir lá para o painel? Opa. Primeiro eu queria dizer que eu gostei bastante da palestra de vocês. Eu estava comentando aqui com o meu colega que eu queria pegar todo o nosso setor lá de informática e botar nessa sala para ensinar algumas coisas, porque é bem assim que funciona mesmo. Eu queria comentar que, na minha experiência, naquele primeiro slide do histórico de vocês, quando eu vi que vocês mudaram completamente a estrutura, eu já pensei... Vai ter um fail aí, né? Nos próximos slides, porque essa, eu acho que no caso de vocês, que vocês têm só um teste de carga real mesmo, a cada 2 ou 4 anos, é um pouco mais complicado, mas fazer mudanças incrementais na arquitetura, na minha experiência, é bem mais tranquilo de fazer, porque tu consegue medir bastante bem o que cada alteração faz, mas é isso aí, gostei muito da palestra de vocês. Obrigado. E é um problema que a gente passa constantemente. Então a tecnologia ela fica lá parada, de 2 em 2 anos a gente revive, vamos lá. Opa, o que agora tem de novo? O que o TSE está atualizando? Porque eles começam a fazer as mudanças dos arquivos 6 meses antes. Então a gente tem que começar a fazer a alteração das arquiteturas 6 meses antes das coisas acontecerem. E aí vão, opa, mudou aqui, refaz, essa tecnologia mesmo não vai ser. O principal fator é não se apegar no que a gente tem hoje. Se é isso que vai ser utilizado, é isso que a gente consegue dispor para o cidadão, no nosso caso, é isso que a gente vai usar. Não, joga fora tudo, vamos começar do zero, mas claro, sempre fazendo aquela avaliação da balança. Compensa jogar do zero mesmo ou compensa fazer a modificação? É essa a preocupação que a gente tem. Qual é o teu nome? Bruno. I know that feel, bro. Eu sei o que é isso. Eu acho que também a gente é de Devel, claro, a gente tem essa sensação. Com relação à arquitetura incremental, eu acho que isso é perfeito. Assim como funciona incrementos, tanto dentro de um framework Lean ou dentro de um framework como Scrum, isso vale para a arquitetura. Se a arquitetura tu for tratando ela como se fosse um Lego, onde você vai lá, coloca a pecinha, testa ela, deixa ela funcionando um período e vai trazendo feedback sobre isso, funciona perfeitamente. Eu acho que esse pensamento deveria ser um lema para toda a equipe de TI, não só para Devel, como para pessoal de infraestrutura, inclusive para analista. Se eles também fizessem uma revisão da forma como eles trabalham requisitos, também incremental,
provocando de formas diferentes, isso também funcionaria muito bem. Eu acho que temos esperança de algum dia chegar. Eu acho que isso é um nível de maturidade a ser alcançado. É uma coisa assim, tem que estar na tua visão sempre. Com relação à apresentação, a questão do feio para a gente é importante, porque chegar aqui e falar que está tudo bonito, aqui a gente é um grupo não sei o que lá, a gente é usuário de qualquer N ferramenta livre, vamos contribuir, ok, legal, não sou contra. Só que a gente tem que falar onde a gente tem problema. A gente tem que passar, o conhecimento ele vem de onde a gente erra. Porque os acertos, você vai na internet, showcase. Todo site tem showcase, mas não tem showcase do que acontece de ruim. Tem showcase do que acontece de bom. Então, passar a experiência, vim aqui no FISM, para mim, a intenção é trocar a experiência. Da outra vez, a segunda vez que eu palestro aqui, o Thiago vai fazer 3 palestras aqui essa semana. A ideia é trocar a experiência. Então, assim, se a gente falar onde a gente sangra, vocês já sabem onde a gente sangrou, vocês podem falar para a gente onde vocês também sangraram. E aí a gente constrói uma ideia para falar, pô, na próxima vez já vamos usar ali uma informação com relação a como usar a estatística, como melhorar o meu processo. E aí a gente chega num consenso, que é, o nosso conhecimento não é único, nem é a regra. Não pode ser, isso aqui não é regra. Isso aqui foi a nossa plataforma, uma decisão de N pessoas, experiência. Ela vai mudar, ela vai se alterar, e a gente pretende ganhar muito com isso. Obrigado pela participação de vocês. Espero encontrá-los hoje ainda ali. No Hackathon é hoje? A EBC está promovendo um hackathon ali, tá? Aqui no nosso stand, vocês vão participar. Basicamente precisa se criar um aplicativo para pautas públicas. O que, que a população pode ter interesse? Então, criando um aplicativo para que as pessoas acessem, dê essa sugestão de pauta, a EBC pode analisar e usar nesse N veículos dela para criar matérias. E está valendo, em primeiro lugar, um computador, é um Core i7, de quarta geração, 16 GB de RAM, 500 GB de HD, com 8 GB de SSD ali para arranque rápido. Vocês arrancam fora o Windows e botam um sistema operacional bom. E o que mais? O segundo lugar é um tablet, né? É um smartphone. O segundo lugar é um smartphone também, quadricore e tal. É coisa de qualidade, tá? Não pode falar a marca, mas vale a pena quem puder participar do Hackathon. A EBC está esperando e a gente conta com vocês aí. Talvez ano que vem já contando uma palestra, contando o que a gente está aprontando para as próximas eleições ou outros projetos que a gente vai conseguir trabalhar. Obrigado. Obrigado, gente.